I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. Vamos começar mais um vídeo aqui para o nosso canal. Deixa eu mostrar para vocês a novidade por aqui. Espera aí que eu vou virar a câmera e mostrar. Tá todo mundo de visual novo. Cortei meu cabelo, gente. Ó, eu mesma cortei, não tenho experiência, mas cortei. Porque tava bem feinho, né? Tava despontado, mas ficou bem melhor. Cortei o cabelo das crianças também. Pera aí, Dom. Olha lá, o Dom. Olha aqui, Dom, pra mamãe. O Dom tá de cabelo encurtado. O Theo também. A mamãe aqui, ó, arriscou, cortou o cabelo de todo mundo. Tá todo mundo de cabelo curtinho. Tava todo mundo cabeludo e mamãe foi e cortou. Ficou bem melhor, gente. Gostei demais do meu cabelo, assim, mais curto. Que ele tava grandão, mas tava despontado, né? Então, melhor assim. Aproveitei também pra fazer sobrancelha. Fiz minha sobrancelha. É muito bom a gente cuidar da casa, deixar tudo limpinho, tudo arrumadinho. Mas é muito bom a gente tirar um tempo e cuidar da gente também, né? Se olhar, cuidar aí da unha, da sobrancelha, do cabelo. Então, eu hidratei meu cabelo, cortei, né? A unha eu faço fibra de vidro, então ela permanece feita, né? Bem legal. O que, que vocês acharam? Ficou bem melhor o cabelo assim, né, meninas? Sem aquelas pontas. E eu também aproveitei e vacinei as crianças vacinaram. Levei o Theo no dentista também, então saí pra resolver algumas coisas. Agora eu preciso mexer, tô pensando em mexer ali no meu cantinho de maquiagem, vou mostrar pra vocês, né, que eu tenho um cantinho ali, ó, o Dom já tá bagunçando. Um cantinho de maquiagem, eu tenho que organizar, limpar, não tenho muita coisa, porque ultimamente eu não tô saindo, fazendo muita maquiagem, eu uso mais o básico, né. Nesse período que a gente tá em casa, eu não tô utilizando muita maquiagem, então eu tenho pouca coisa, mas eu tenho que repor, tenho que comprar algumas coisas que eu gosto, meu BB Cream, tenho que comprar corretivo, essas coisinhas básicas, eu tenho que comprar, e batom, eu amo batom. Então, vou mostrar pra vocês ali como é que tá, vamos limpar e organizar.
Eu arrumei aqui a cama, né? Mas os meninos já vêm aqui e dão uns pulos aqui em cima. Eles amam. A hora que eu arrumo a cama, eles vêm e fazem aquela baguncinha. E agora eu vou mexer aqui na gaveta. Deixa eu mostrar pra vocês. É, tá faltando um espelho aqui que eu não tava deixando com medo do Dom quebrar ele. Mas eu vou mostrar pra vocês o espelhinho que eu tenho, que eu utilizo. Que ele é de coração. Eu acho ele muito lindo, o Rose Gold. Pera aí. Ó, quem tá ali desfrutando. Gente, eu vou limpar ele, mas eu peguei aqui, ó, esse espelho, tá vendo? Aí de um, ele é rose gold, aí de um lado ele amplia mais que o outro, sabe? Tá sujinho. Oi, oi. Pera aí, solta. Onde? É. É. Oi, oi. Ah, ah, sim, quebra. Vou limpar aqui com essa misturinha. Presta aqui, meu filho, deixa a mãe limpar ele pra ficar limpinho. Esse banquinho que eu tenho, eu gosto de usar ele como apoio, tá vendo? Eu limpei o espelho, ficou limpinho. E agora eu vou limpar ali dentro das gavetas. Aí eu sento aqui, né, pra fazer alguma coisa, alguma maquiagem. Eu pretendo ter uma penteadeira, gente, porque assim fica um pouco ruim, né? A penteadeira é mais legal, mas mais pra frente eu pretendo ter. Não sei ainda, né, porque aqui, querendo ou não, o quarto é pequeno. Vou sentar aqui agora. Ó. Fica até legal, tá vendo? O espacinho, eu peguei aqui o paninho e o multiuso caseiro, né? Pra gente poder limpar. Aí eu abro aqui, ó, pego minhas coisinhas, tem um controle do ar tá aqui. Vou mostrar, vou tirar aqui pra gente poder limpar e organizar. Essa plantinha aqui, aqui fica os pincéis. Aproveitar e lavar também, né? Lavar esses pincéis. O que que eu fiz aqui, ó? Eu coloquei dois organizadores, agora tá meio bagunçado, mas eu coloquei dois organizadores... Que encaixou certinho. Ó, tem pouca poeira, nem tá muito sujo, porque os organizadores estavam aqui, né? Aí são dois organizadores que coube aqui certinho. Esses organizadores eu usei na cômoda do Dom. Usava pra colocar as coisinhas dele, né? Aí depois que já não tava mais utilizando, eu coloco maquiagem. Aí aqui tem algumas paletas. Vou passar um pano nelas também, limpar tudo. E aqui tem um fixador de maquiagem. Eu amo demais, gente, esse BB Cream aqui da L'Oreal, ó, pra usar no dia a dia. Acho muito bom. Vou organizar, vou limpar aqui essa gaveta. A próxima tem algumas coisas de unha. Tem essa caixinha aqui, gente, que vem um perfume do Boticário Lissa. Isso tá até sujinho, ó, vamos limpar. E aí eu uso pra colocar coisas de unha, né? Tem acetona... Tem aqui lixinha, tem amolecedor de cutícula, coisinha de unha. Mas como a minha unha dura praticamente o mês todo assim, porque eu faço gel e tô fazendo esmaltação em gel também, então nem faço cutícula, meninas, ela dura. Então, ó, tá sujinha, tá vendo? Ó, vamos limpar. E aqui acho que não tem nada assim demais. Tem um... Acho que esse aqui é um outro amolecedor de cutícula. Vou até deixar aqui nessa caixinha junto. E tem essa bolsinha, gente. Essa bolsinha veio num ovo de páscoa. A gente dividiu os ovos. Aí eu fiquei com o ovo da Mulher Maravilha e veio essa bolsinha, essa necessaire, dentro do ovo de páscoa. Muito legal, muito útil, né? Necessaire pra gente que é mulher, pra viajar, pra sair, deixar dentro da bolsa. É muito bom. E aqui tem uma tiarinha e tá sujinho também. Organiza e limpa essas coisas aqui também. Pra ficar bonitinho, né? Meu cantinho de maquiagem, que é simples, mas me atende bastante. É tão lindinho esse espelho, igual eu falei pra vocês, ele é de um lado assim, do outro ele amplia, né? Bem legal. Aí eu só não deixo ele aqui porque as crianças, né, já viu. Depois fica pulando aqui, aí eu fico com medo de cair. Até que a caneca nem tanto, eles não mexem esses aqui, mas o espelho, o Dom ama esse espelho, né? Chama mais a atenção dele, então bora lá limpar isso aqui. This is all you need. Be your everything, yeah, I'll be your everything. Still too soon to feel. Please just say it's real. More than just a thrill, not just in it for the thrill. I'm in it for the love, cause love it needs to touch it. You're pressing on my buttons, babe, let me tell you something. I'm in it for the love, cause love it needs to touch it. You're pressing on my buttons, babe, let me tell you something.
let me know. You know I will show. Now we're sipping the Bordeaux with you through it all. Winter through the fall, you just make the call. Yeah, I'm in it for it all. I'm in it for the love, 'cause love it needs to touch it. You're pressing on my body, babe, let me tell you something. I'm in it for the love, 'cause love it needs to touch it. You're pressing on my body, babe, let me tell you something. I'm in it for the love. Coloquei uma toalhinha aqui na cama, que eu já tava suja, né? Pra poder colocar as coisas, pra poder limpar. E limpei, organizei aqui, ó. Aqui ficou base, né? BB Cream, alguns batons. Aqui tem blush, sombra, pó compacto, cola de cílios. Aqui eu guardo os cílios, gente. Limpei, né? Os organizadores, limpei as paletas. Tem essas xuxinhas aqui pra guardar. Aqui também, ó, na caixinha de esmalte eu organizei. Tem pouquinha coisa, né, gente? Não tem muita coisa pra organizar. Igual eu falei pra vocês, eu não tô investindo muito aqui, ó. Limpei a caixinha, né? E organizei aqui mais ou menos. Pra colocar aqui, ó, a hora que precisar. Vou colocar essa tiara aqui do lado também. E vou deixar essa bolsinha aqui também pra hora que eu precisar, né? Aí coloca algumas coisas aqui dentro. Amei, gente, essa bolsinha da Mulher Maravilha. Essa gaveta aqui, eu vou deixar ela vaga pra mim guardar uma outra coisa. E agora eu vou ver se eu limpo aqui. Esses pincéis. Aqui, gente, os pincéis, eu vou fazer o seguinte, ó, tá bem sujinho, tá vendo? Eu vou limpar com shampoo. Shampoo dos meninos, shampoo de criança, sabe? Vou limpar com shampoo. Aí o pincel, você tem que lavar ele pra baixo, né? Pra não vir água aqui pra madeira e pra cola e estragar. Então, a gente molha ele assim pra baixo, esfrega ele na mão, né? Coloca o shampoo na mão, esfrega, enxágua. E depois, ó, já coloquei aqui a toalha limpa. Pra colocar eles aqui pra secar. Dá pra lavar também com detergente. Detergente, se tiver muito, muito sujo, também é muito bom. Trouxe aqui pra fora, vou deixar eles aqui, né, pra secar mais rápido, que aqui tem a claridade aqui, mas não bate sol aqui não. Aqui lavei as esponjinhas, lavei a caneca, então tudo limpinho. Teve alguns que eu tive que repetir o processo duas vezes, de passar na mão, né, lavar e passar de novo, mas deu certo, ficou limpinho. Tava bem sujinho algum, vou deixar secar. Vou preparar aqui um lanche para as crianças, vou fazer um leitinho para eles também. Com um toddy que o Theo gosta. E vou fazer uma crepioca, né? Vou usar aqui uma ou duas colheres de tapioca para cada ovo. Acho que uma só tá bom. Uma colher de tapioca para cada ovo. Eu vou fazer três ovos, três colheres de tapioca, porque vai ser pro Theo e pro Dom. E vou preparar um leite para eles também. Aí você pode colocar o tempero que você gostar. Pode colocar sal, chimichurri, orégano, né? Se não gostar também fica uma delícia, só com salzinho. Fica muito bom. Vou fazer aqui agora. Crepioca. Eu temperei só com sal. Agora é só colocar na frigideira e deixar dourar dos dois lados. Fica muito gostosinho. Lembra muito pão de queijo. Sem queijo, né? Fica muito bom.
Pronto aqui o lanche deles. Olha como é que fica, gente, a crepioca. Se quiser rechear com queijo, presunto, requeijão, fica muito bom também, ó. Fica parecendo... fica puxentinho, parecendo pão de queijo, sabe? Muito gostoso. Vou pegar toda a área, tá limpinha. Troquei também a água da minha comigo, ninguém pode. Gente, eu coloquei esse talinho aqui na água... Só ele, e aí criou raiz com o passar dos dias e começou a criar o brotinho aqui e nasceu a primeira folhinha, que foi essa, que tá pequenininha ainda. E depois foi aparecendo mais folhinhas e eu acho que tá querendo abrir outra. Então, a Comigo Ninguém Pode, o talinho dela, se você deixar na água, ele cria raiz, cria folhinha e depois pode plantar no vaso. Né? Teve uma amiga que perguntou, foi só o talinho que eu plantei, gente. Coloquei esse forrinho aqui na mesa e agora eu vou... fazer manutenção do chão, ó. A cozinha tá ok também. Limpei o chão, agora eu vou passar um mop pra ficar limpinho, né? Aproveitei a água que eu limpei o chão pra jogar aqui e aproveitar e limpar, né? Que eu tinha só varrido. Agora sim, ó, o chão limpinho, brilhando. Manutenção feita, né? Que em cima tá limpo. As crianças pegaram a bagunça que tava aqui, ó. Ajudou a arrumar. Hoje eles arrumaram a caminha deles. Pela paz, né? Agora, gente, o que eu vou fazer? Vou dar um banho nas crianças, vou cuidar deles, né? Agora que aqui tá... Eles estão ali correndo na gritaria, não liguem. Manutenção feita na casinha, né? Varri tudo, tirei poeira, limpei o chão, né? Aproveitei a água e lavei ali um pedaço da área para tirar a poeira também. Rendeu, graças a Deus. E é bom a gente pegar um cantinho para poder dar mais atenção, igual eu peguei ali meu cantinho de maquiagem para poder dar uma atenção maior. Porque no dia de faxina a gente faz tudo assim... Mas na correria não dá pra fazer muito detalhe, então eu gosto de pegar um cantinho que esteja precisando, né, e limpar com detalhes pra poder ficar limpinho, que foi o que a gente fez lá no quarto. E tem outros cantinhos precisando também, depois eu vou compartilhar com vocês. Espero muito que vocês tenham gostado, tá, do vídeo de hoje. Obrigada pela companhia de vocês, por você ter chegado até o final comigo, me acompanhado nesse vídeo, tá bom? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Beijo! Thank you.